Ah, eu tava indo dar um rolezinho ali, tá ligado? Só que, mano, oportunidade da loja a gente não deve perder. Então, mano, eu já vi logo, logo quem Ichigo. É ele que a gente vai pegar hoje, porque eu já estou convicto que nós iremos conseguir. Então, falei, meus queridos, aqui é o João. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de All Star daquele pique. Hoje a gente vai pegar o Ichigo, mano. Escreve aí no cadernetinho de vocês que, mano, ele já vai ser nosso aqui, ó. Só vim aqui e eu cliquei em 50. Pensou vindo de 50? Nossa, cliquei até errado no rolê, mas não dá nada não, mano. Veio o Gon. E aí, Gon, de boa? Inclusive, tô quase terminando Hunter x Hunter, bagulho louco. 3, ok. Mano, vai vir, velho. 4, 5. Mano, eu vou conseguir, nem que eu tenha que gastar todas as minhas germinhas. E aí eu tô tendo azar, hein? Ai, o tanto de. Mano, tipo assim, até dava pra eu tentar fazer. Mas, cara, é muito rolê, mano. É muito tempo que eu vou perder, então eu tô tentando girar aqui pra conseguir de uma maneira mais fácil. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, Ichigo, tá aí, você tá brincando comigo, né? Ai, por favor, eu nunca te pedi nada. Agora é aquele momento que toda a minha convicção vai por água abaixo. Mano, é possível, velho. Faz tempo que eu não vejo. Mano, 480, vamos dar-lhe. Vai ser no último. Vamos que eu tô sentindo. Vem! 3, 4. Mano, quer ver que eu vou ter o azar? 5, 6. Mano, não tá vindo nem raro, velho. Nem o vermelho, não sei nem que. Aí, eu falei que eu ia conseguir essa bagaça. É. Toma ali, parceiro. Ah, te lascar pra bosta, rapaz. Gastei tudo minha gema, mas tô nem aí. Já posso vir aqui, ó, pegar nas missãozinhas. Coisa linda, ó. Pegamos gema pra um caramba. Nossa senhora, segura nós, meu parceiro do céu. E, mano, agora temos o It. Mano, isso aqui é. Mano, eu não vou falar nada. Só vamos embora. Só vamos dali, que eu vou mostrar como que essa gracinha funciona. Bom, rapaziada, tô aqui agora com o Brabo, que, né, o Brabo tem nome. Cadê aqui, ó? Ichigozeira, mano. Ichigo! Vou colocar ele aqui, hein, ó. Mano, ele tem um range bem grande. Deixa eu ver, dá 100 de dano. 5 de SP ataque. Já vamos fazer o quê? A gente já vai ativar as animações, né? Pra daquele jeito, dar aquela olhadinha sagaz. Daquele jeito maroto. E, mano, tá vindo os meninão aqui. Salve, trutinha. Salve, trutinha. Tá tudo passando aqui, mano. Bom, mas é o seguinte, cara, eu tava. Fazia tempo que eu não arrumava um aéreo bom e eu fiz questão de nem upar ele pra gente ver aí de fato como é que vai acontecer. Eu quero tentar segurar só com ele. Eu sei que talvez não vai ser possível, né? Porque tem os aéreos. Mas daí eu coloco um Royal Mustang ali e vral pra cima deles. Eu quero testar com o Irving também. Quero colocar tudo, deixar tudo bonitinho, tudo serelepe, tudo bonitão. Mano, vamos ver como é que ele vai se lidar com isso daqui. Porque eu lembro que o Freeza, o Golden Freeza sozinho, não conseguiu. Tinha que dar um up. O up dele é 400, não é tão caro, né? O up pra upar ele acaba não sendo tão caro, é 400, aumenta 85 e vamos dali. Ah, eu já tive as animações, porque, mano, eu sempre gosto de testar as animações e ele é um terrestre muito bom, cara. Olha lá, já atacou, vai levar tudo, ó. Levou tudo, mano. Você deitou no glider. Deixa eu ver quanto de vida os meninos não tá vindo aqui. Bom, tá, mano, pra level 1 dar 100 de dano é coisa, hein? É coisa. Eu acho que atualmente é o melhor terrestre que eu tenho. O Gon é o mais forte, só que o Gon, mano, ele tem alguns probleminhas. Porque o Gon, ele é muito caro. E pra modo história a gente não consegue. Pra modo PVP também não, mano. Talvez o Ichigo seja bem melhor pro modo PVP, cara. Isso aí acho que, mano, 400 e pouco. 400 a gente vai dar uma upadinha. Não mudou em nada. Só aumentou o dano. Foi pra 185. Aqui, deixa eu ver. Ele vai. Ah, ele vai aumentar um pouquinho o range dele. E ele vai ganhar uma nova habilidade que chama poder. E super quentinho. Até agora, 495. Mas vamos colocar 500. 500, 500, 500 e 400. 900. Agora vai pra 1400. É, doideira, doideira. Ó, vou upar. Quero que o range dele ficar maior. Vamos ver como é que vai ser a habilidade dele agora. Tá, ele voa. Nossa, diferente. Bonita a animação dele. Tá, por enquanto, 295 de dano. Bom, isso daqui, por enquanto, eu acho que o Ichigo sozinho, ele leva. Eu acho que ele leva. Sozinhozinho, ele leva. Mano, que da hora a animaçãozinha dele. Fera 10 a animaçãozinha, hein? Bom, quanto que é pra upar ele aqui? Ele vai ganhar mais um pouquinho de range, 115 de dano. Bom, eu acho que. Mano, eu vou dar uma segurada nesse Money, velho. Até porque ele dá hit kill em todo mundo aqui. O problema é que talvez.
Tá, inimigo aéreo começou a aparecer. Vou colocar o brabo aqui, né? Pra dar uma ajudada, né? Eu acho que daqui as tropas não passam, mano. Só tô colocando o Goku porque, mano, vai vir tropa aérea. E aí vai lascar o pé do Panga Johnson. Mas o Ichigo solo aqui. Se qualquer coisa, depois eu vendo esse Goku, tá, mano? Só pelo. Senão ele vai ficar levando tudo. Eu não quero que ele leve tudo. Eu quero deixar a fama pro Ichigo. Qualquer coisa eu coloco o Ichigo lá na frente. Depois e deixo o pau cair a foia. Esperar mais um pouquinho. Vem, Buma, vem. Cara, só esse combinho aqui não passa. 295, 570, mano. É muito dano envolvido. É os danos do caprichudo. Vem com nós, papai. É dano pra cima deles, mano. Dano doido, dano doido. Vamos, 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 vamos. Uou. Ai, não vai dar pra upar. Opa. Ah, já rodou. Tá, já vamos colocar a próxima Buminha. Que eu vou focar só em colocar em Buma agora. Nossa, os aéreos é. Nossa, os aéreos tá muito lento, mano. Bom, agora que eu tenho o Ichigo, né? Os negócios é mais diferente. Eu preciso upar o Royal Mustang, eu preciso upar o Ichigo. Eu preciso começar a jogar modo Infinity, rapaziada. Preciso, tipo assim, real, realzão mesmo, mano. Com muito dano, meu papai do céu. Nossa, mano, ele limpa numa facilidade. Ah, fui clicar aqui, perdi a chance de upar, mano. Tá 3 mil. Só esperar colocar mais uminha. Mano, e o medo dos negócios passar aqui? Tão tancando, aparentemente. Xi, passou aqui, hein? Tá, ok. Já vamos aqui. Agora eu vou upar, hein? 800, 1500. Aí ele. Nossa, ele ganha 800 de dano e ele usa o rei e o inter. Mais ou menos 10. Ah, continua com 5 de. Ok, eu quero ver. Porque dizem que o dano dele diminui. Que o range, né? Não o dano, mas o range. Tá, é. Isso aí é fato. Nossa, ele ganha 1000 de dano, mano. Que absurdo, velho. É uma. Nossa, mano. O bicho é uma máquina, velho. Não, pera aí. Deixa eu fazer esse esquema aqui. Colocar aqui. Vamos ver. Não dá dano em aéreo. Em aéreo não dá dano. Pilantrinha. Vamos fazer o seguinte. Vamos colocar o Irving aqui. Vamos upar o Irving. Upar o Irving. Upar o Irving. E upar o Irving. Deixa eu ver quanto que ele vai dar no máximo. É 3 mil. 3 mil. Quanto de dano? 2.340. Tá bom pra vocês ou vocês querem mais, mano? Tá, deixa eu começar a fazer aqui o negócio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, deixa eu já o Shinzo aqui. Que o Goku já tanca ali. Vamos colocar mais um desses meninão aqui, ó. Vamos lá. Vou colocar um Gokuzinho aqui. Só por causa dos aéreos. Xi, perdi o buff do menino. Nossa, vacilei. Não tô prestando atenção, dá nisso. Pera aí, vamos lá de novo, rapaziada. Quer ver que não vai acabar nem dando tempo? Tá, deixa eu fazer o seguinte então. Já que eu tô errando aqui. Aqui, aqui e aqui. Beleza, suavão. Vamos colocar mais um aqui. E eu quero ver, olha, tá dando 2.300. Mano, isso não é level 1 e meu Irving tá 80, tá? Shinzou e Shinzou. 7 mil de dano. Tá bom pra vocês? 7 mil. Só aquela brincadeirinha ali. Mano, o Ichigo tá muito dano, velho. Caramba, mano, que bicho OP, velho. Que bicho OP. Pesudo, mano. Na moral, velho. Mano, o dano disso aqui é descomunal, velho. Eu quero ver quando vir o boss. Vou vender você, desculpa. 3 mil pra vender ele, nossa. Que preju. Vou colocar aqui em tu. Ó, quando o boss chegar aqui, vai ser Shinzo, mano. Eu quero ver. Mano, vai morrer muito fácil. Pera. Nossa, ainda não voltou? Tá, voltou agora. Shinzo, Shinzo, Shinzo. Mano, olha isso aqui. Olha a vida. Já era, mano. Já era. Mano, muito rápido. Mano, o boss não passou daqui. O boss não passou daqui, mano. Das outras vezes passou. Velho, Ichigo, na moral, ele é imoral. Na moral, ele é imoral, velho. Mano, que. Mano, ainda tá so. Nossa, tá sobrando. Ih, vai morrer, né? Não, o Goku já tá atacando. Mano, o boss morreu e ainda tem tropa, velho. Onde. Quando que isso aconteceria? Mano, é um dano que é absurdo. É absurdo, absurdo, absurdo. Eu tô de cara, rapaziada. Eu tô de cara, mano. Ô, mano, é um dano que, rapaziadinha. Mano, o negócio é. Mano, é que quando a gente vê os outros jogando, a gente fica mesmo. Mas quando é a gente. É outros 500, rapaziada. Outros 500, mano. Na moral, ó. Vê até o Vegeta ali, ó. Pra gente pegar. Pensou só pelo roleplay? Vou rodar esses 250, porque daí eles são os que dá pra gente ativar o Gogeta. Ah, se bem que não, né? Não vou fazer isso. Mas, rapaziadinha. É isso. Espero que vocês tenham gostado do videozinho, mano. Ichigo OP. Apelão, caputo. É isso aí, rapaziada. Deixa aquele like, fortalece a firma. Tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis, valeu, tchau.